presença é o que eu preciso. O teu abraço eu anseio. Te adorar é o meu prazer. Quero te conhecer. Ouve o meu clamor. Responde com fogo
está assistindo esse DVD agora, receba o nosso abraço, a nossa gratidão, o nosso carinho. E coloque Cristo na sua vida e dentro da sua casa. Nosso abraço.